Gente, tô fazendo um sonho. Eu coloquei uma xícara de açúcar, 4 ovos, 60 gramas de fermento de padaria fresco, coloquei 4 colheres de manteiga, uma pitada de sal e agora eu vou acrescentar o trigo, tá bom? Vou acrescentar o trigo, que é, peguei 1,5 kg, quase 2 kg. Aí eu tô mexendo aqui, mexendo o meu fouet. Aí o leite, eu coloquei 1 litro de leite. E agora lavei as mãos e agora vou colocar o trigo. Não vou fazer soma. Aí eu despejei todo esse pacote. Aí vou mexer. Minha mão tá linda, viu? E tal, ficando assim, ó, a massa. Agora tem que experimentar pra ver se tá bom de doce. Eu vou punhar aqui. Pra mim fazer. Vou colocar mais trigo. Tem mais de 1 quilo. Tem quase 2 quilos já. Pegar mais um pouco de trigo, mais um pacote. Despejei mais um pouco. Minha mão tá linda, viu, pessoal? Bem lavadinha. Eu coloquei 4 colheres de manteiga aí, eu coloco manteiga, eu não coloco óleo. Eu só coloco só a manteiga. 60 gramas de fermento, agora eu vou despejar aqui, vou colocar em cima da mesa. Tá limpinha a mesa, que eu já limpei. Maciozinha, ó. E ela tem que ficar firminha. É que nem massa de pão mesmo.
Aí eu vou fazer as bolinhas. A mesa tá limpa, viu? Aí eu coloquei 1 litro de leite, coloquei 1 xícara de açúcar. Aí também é assim, vocês vão, assim, tipo, o tempero, assim, do que vocês gostam mais doce, se gostam menos doce, aí vai dar preferência de cada um. Aí aqui, a massa ficou bem, ficou boa a massa. Não ficou tão doce. Aí coloco uma pitada de sal pra ela pegar o doce mesmo, sabe? Essa sopa bem sovadinha. Aí é 60 gramas de fermento. Padaria, aquele, não daquele biológico, daquele seco, meu, daquele de padaria mesmo, fresco. Eu gosto de comprar aquele de padaria, ó. Boa, massa, fica assim. Aí eu gastei tipo 2 quilos de farinha. Aí agora eu vou fazer as bolinhas. Tem que crescer pra mim. Aí vou colocar em cima da toalha. Peraí. Estender a toalha aqui. E vou pôr as bolinhas aqui. Eu vou pegar meu pó de macarrão. Aí eu vou esticar ela. Pegar isso daqui, porque eu não tenho outro. Aí vou punhar aqui. Aí eu corto assim, ó. Aqui é mais pequenininho. Esse é mais pequeno. Vou botar um copo com esse. Que esse aqui vai sair mais pequenininho. Ó, tá aí mesmo.
pego aqui, ó, corto, abro um pouquinho. Aí coloco o creme, aí passo aqui no açúcar, assim, ó. Aí eles têm que estar morninho, que aí você passa açúcar e ela gruda. Aí você corta assim, coloca aqui no meio do creme, aí você passa aqui, ó. Esse é o vidinho de hoje. Se inscreva no canal, deixe seu like. Tchau! Olha como é que ficou. Fiz um creme. Leite condensado, meio litro de leite. Uma caixinha de leite condensado. Uma caixinha de creme de leite. E 2 colheres de maisena. Aí deixei endurecer. Aí ficou assim. Um creme, ó. Aí eu não tinha açúcar refinado. Aí eu peguei açúcar cristal. Uma xícara. E bati no liquidificador. Aí ficou fininha. Ó. Aí, tô fritando. Fica douradinho. Frito. Aí, eles cresceram dobrado, ó. De volume. Ficou muito gostoso, muito mesmo. Vou pegar uma aqui pra vocês verem, ó. Dá uma mordidinha.